you mm -hmm. Existem diversos textos sagrados, ou pelo menos considerados sagrados por muitas religiões ao redor do mundo, que apontam para um momento ou para um período de transição no planeta Terra. Um período de grandes mudanças, de sinais evidentes, um período que chama a atenção e mobiliza, de alguma forma, todos os habitantes do planeta Terra. Quando a gente fala da tradição cristã, um desses textos, uma dessas profecias que se referem ao tempo da transição, é o texto de Joel. Esse texto talvez passasse desapercebido se não fosse pelo apóstolo Pedro. E esse texto ele traz vários indícios de vários momentos, de vários fatos e evidências que nós estamos vivendo nos dias de hoje. É uma profecia o livro de Joel do Antigo Testamento que fala dos nossos dias, dias de transição. Antes de mais nada, eu acho importante eu te dar uma perspectiva de que momento histórico estavam os apóstolos, os discípulos de Jesus, quando Pedro usa este texto para fazer uma pregação, para fazer uma palestra pública, um discurso público. Jesus Havia sido morto na cruz e havia ressurgido, materializado para os seus discípulos e discípulas. A começar por Maria Madalena, todos foram testemunhas do ressurgimento do espírito dele, que materializado prova que a morte não é outra coisa senão a parte da vida. Mas, depois da sua partida, o um medo se instala sobre os apóstolos em Jerusalém. Porque a perseguição contra os cristãos, contra os seguidores do Cristo, da seita de Jesus, estava muito forte. E eles estão reunidos num cenáculo, no segundo andar de uma casa, de manhã, para oração. Está Maria, mãe de Jesus, com eles, outras discípulas, além dos doze que Jesus havia escolhido e nomeado como apóstolos. Judas. Já havia cometido seu suicídio, portanto Matias entra no lugar a partir de uma eleição, de uma sorte ali, de um sorteio que os apóstolos fazem. Nesse momento eles têm uma experiência mística que na história fica conhecida como Pentecostes. Eles veem por clarividência línguas de fogo, halos energéticos que pousam sobre os seus chakras coronários. Abre-se a visão espiritual e eles falam idiomas desconhecidos, eles manifestam a glossolalia, eles se expressam por gemidos inefáveis, é um estrondo. E quando esse estrondo acontece, eles saem, eles saem desse cenáculo para a praça pública, para o é? espaço público na frente do cenáculo. E cada discípulo Cada apóstolo começa a falar num fenômeno que nós conhecemos como xenoglossia, começa a falar em idiomas diferentes e diversos estrangeiros começam a ouvi-los no seu idioma natal. E é aí que Pedro se levanta e diz assim em Atos dos Apóstolos, capítulo 2, no discurso a partir do versículo 14. Pedro, então, pondo-se em pé, em companhia dos onze, com voz forte, lhes disse: Homens da Judéia e vós todos que habitais em Jerusalém, seja-vos isto conhecido e prestai atenção às minhas palavras. Estes homens não estão embriagados, como vós pensais, visto ser ainda a hora terceira do dia, por volta de nove horas da manhã, hora terceira do dia. Mas cumpre-se o que foi dito pelo profeta Joel. Acontecerá nos últimos dias, e aqui é Pedro citando Joel. Acontecerá nos últimos dias, e é Deus quem fala: que derramarei do meu espírito sobre todo o ser vivo. Profetizarão os vossos filhos e as vossas filhas, os vossos jovens terão visões, e os vossos anciãos sonharão. Sobre os meus servos e as minhas servas eu derramarei naqueles dias o meu espírito e profetizarão. Veja, é, é curioso. E a primeira coisa que a gente nota nesse texto é que, no momento, eles estão acuados, fechados, escondidos, com medo. E no momento seguinte, Pedro levanta e já sai dizendo: não tem nada disso aí que vocês estão falando, hein? Estão achando que nós somos bêbados? Estamos não! Esse pessoal que não está bêbado, não, ainda é cedo. Esse pessoal aqui está vivendo o início, o cumprimento de uma promessa que foi feita lá atrás, no profeta Joel. Eis que eu derramarei o meu espírito sobre todo o ser. Vivia é muito interessante, porque logo depois ele percorre mais um pouco ele diz assim: esses homens aqui são testemunhas de Jesus. Que fez um monte de milagres, e o Jesus que vocês mataram, mas Deus ressuscitou, ele já chega pondo o pingo no ir para todo mundo. Para todo mundo. Ele não deixa passar. Ele não deixa passar. Ora, o que, que aconteceu? O que aconteceu? Que evento é esse que move Pedro do medo, da reclusão, da fuga do seu propósito, para essa coragem avassaladora que coloca ele em? pé falando, como registrou Lucas, com voz forte. O que é que move Pedro da covardia à coragem, do medo à realização? O que é que move é uma experiência espiritual. A grande pergunta que muitos de nós nos fazemos é: será que a experiência que eu tive com a espiritualidade foi uma experiência real? Será que a minha experiência mediúnica, a minha experiência de contato com os seres multidimensionais, espíritos extraterrestres, é que essa experiência que acontece aqui no meu plano mental, será que ela foi real? Bom, aqui está a primeira dica que o evangelista Lucas nos dá. Quando uma experiência espiritual é real, ela nos move de um estado de medo a um estado de realização, de coragem. Ela nos move do estado de medo ao estado da coragem. Cor-agem, core agire Agir de acordo com o coração, no ímpeto do coração, na força do coração, a partir do meu sentir. Quando uma experiência espiritual é real, eu me movo de um estado de medo, de insegurança, onde eu me escondo da pauta de prioridades da minha vida, para um estado de realização, onde eu ajo a partir do meu coração. Core agire coragem. Pedro se move, se mostra, ganha força a partir de uma experiência espiritual. Então você pergunta assim: ah, por que, que é importante eu estudar a espiritualidade? Por que, que é importante a gente entender sobre a espiritualidade? Porque a espiritualidade nos move de um estado de medo a um estado de coragem. A espiritualidade, a experiência espiritual, quando eu entro em contato com a minha identidade espiritual, e eu percebo que eu não estou sozinho, eu percebo que eu represento um fluxo, eu percebo que eu sou a ponta de uma lança muito maior, que eu estou na crista de uma onda muito maior do que eu mesmo. Então eu ajo, eu realizo no mundo, eu saio do estado de medo, eu saio do estado de procrastinação, eu saio do estado do deixa como está para ver como é que fica para um estado de o que é que eu posso fazer para transformar a realidade que me cerca. E quando Pedro traz. Essa profecia de Joel é a profecia que fala do período da transição planetária. Porque veja bem, eu vou decupar com você cada pedacinho. Acontecerá nos últimos dias. Que últimos dias são esses? Não é? Geralmente a gente confunde a linguagem da, de escrituras sagradas quando se fala de fim dos dias, fim dos tempos. Nós achamos quase sempre que é o fim do mundo. Hollywood deu essa contribuição merda para todos nós, não é? Toda vez que a gente ouve falar em fim dos dias e fim dos tempos, nós logo achamos que trata-se do fim do mundo, da extinção do planeta Terra, da extinção da existência humana. Quando, na verdade, os antigos, quando se referiam a fim dos dias ou fim dos tempos, estavam se referindo sempre a ciclos evolutivos da humanidade. Nós, hoje em dia, perdemos o contato com os ciclos da natureza. Nós tanto perdemos o contato com os ciclos da natureza que nós falamos os ciclos da natureza. Como se a natureza fosse uma coisa terceira, uma coisa à parte, uma outra força e eu, eu sou eu e a natureza é a natureza. Não, meu caro. Nós todos somos parte da natureza. Nós todos fazemos parte da natureza. O ciclo da natureza é o ciclo de todos nós. Mas a vida moderna, o WhatsApp, tecnologia, distração, a pressão, o trabalho, a meta, o estresse, nós nos desconectamos desta realidade na qual nós existimos. Como nós nos desconectamos dessa realidade na qual nós existimos? Quando nós olhamos quando nós olhamos para os antigos, os antigos percebiam que eles eram parte desse ciclo da natureza. Eles percebiam que todas as eras, ou todos os momentos, todas as parcelas de tempo, os blocos de tempo da humanidade eram divididos em ciclos cósmicos muito maiores ciclos que recebiam energias diferentes, ciclos que tinham pautas evolutivas diferentes. Da mesma forma como. Para simplificar muito, não é? Uma criança vai passando pelos anos, pelas séries no seu processo de educação, também a humanidade passa por eras, onde em cada era ela tem disciplinas, ela tem matérias, ela tem coisas para aprender. Os antigos perceberam isso. E eles começaram a perceber que um sinal, um fenômeno, uma força se manifestava de forma diferente de era para era, de acordo com a necessidade evolutiva, com a pauta evolutiva daquele momento da humanidade. Então, quando Pedro diz acontecerá, citando o profeta Joel, citando a profecia, acontecerá nos últimos dias, ele não estava se referindo ao fim do mundo, até porque esses últimos dias aconteceram há dois mil anos atrás e nós continuamos ainda, entre aspas, nesses tais últimos dias. Mas ele diz acontecerá nos últimos dias deste período, desta era, deste tempo. Jesus inaugura com a sua presença o fim da era cósmica de Áries, a era em, do grande avatar Moisés. Jesus finaliza com o seu trabalho, com o seu trabalho. Jesus finaliza com o seu trabalho. A era de Ares e inaugura uma nova era, a era de peixes. Uma era voltada ao amor, à fraternidade, ao perdão, ao serviço ao próximo. Uma era de expansão do amor como movimento. Então, quando Pedro diz acontecerá nos últimos dias, ele está se referindo aos últimos dias da era de Ares, regida pelo Avatar Moisés, pelas tábuas da lei, pelo Antigo Testamento. Quando vem esse avatar Jesus, ele inaugura uma nova era. E aí vem a coisa interessante, típica de, do fim de uma era e do começo de outra. Acontecerá nos últimos dias que eu derramarei o meu espírito sobre todo ser vivo. Derramar o espírito, veja, é Deus falando, eu derramarei o meu espírito. O que é o espírito de Deus? O que é o Espírito Santo de Deus? O que é o Espírito Santo de Deus, se não a vibração que sustenta a realidade de todo o universo, a energia que sustenta toda a realidade do universo, a energia que sustenta o plano mental da criação. Quando ele diz, derramarei o meu espírito, ele está dizendo que uma porção dessa força, dessa energia, uma porção diferente, passa a chegar, a atingir. A humanidade de um determinado planeta na mudança desses ciclos. Veja, veja, quando o planeta Terra estava sob a regência das, do signo de Ares, ele estava alinhado cosmicamente com a constelação de Ares. Este alinhamento cósmico entregava uma qualidade de energias que favorecia uma qualidade de lições evolutivas no planeta Terra. Quando eu movo isto e realinho o planeta, o planeta se alinha. Com a constelação de peixes, uma nova qualidade de energias começa a chegar. Ou seja, o Espírito de Deus se derrama de um jeito diferente para uma nova pauta, para um novo momento, novos aprendizados, novas lições, novas pautas evolutivas, novos conhecimentos uma nova assimilação da verdade. Acontecerá nos últimos dias. Que eu derramarei o meu espírito sobre todo ser vivo. A marca de um momento de transição planetária é que a estrutura religiosa que carrega a humanidade até aquele momento de transição, ela passa a se tornar ineficiente na distribuição dessa energia. Ela Quase sempre acaba ficando presa ao culto, ao clero, aos dias, ao templo, à religião, ao, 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 à questão financeira, monetária, e quase sempre ela se torna ineficaz para a entrega desse espírito. Mas como não se trata em absoluto de uma vontade, de um capricho, de, um, de uma festinha de fim de ano, mas se trata de um movimento inteiro de transição planetária, onde todo o planeta está indo para uma nova realidade. A religião ela é incapaz de deter esse novo momento. Então, acontece isso e derramarei o meu espírito sobre todo o ser vivo. Todo ser vivente, todo ser que respira, a, começa a ser atingido por uma nova qualidade de energias cósmicas que chamam, que despertam a sua consciência para um novo momento. Então, a consciência desperta num movimento evolutivo de dentro para fora, mas também como resposta à manifestação de uma energia que vem de fora para dentro porque é o próprio Deus quem derrama o seu espírito, quem promove o chamado a essa nova realidade. E este chamado, o contato com essa energia que desperta a nossa consciência, que nos leva para um outro lugar de compreensão da vida do cosmos, este lugar, ele é permeado por uma característica absolutamente significativa. A mediunidade. O contato desses seres com realidades multidimensionais, realidades espirituais. Acontecerá nos últimos dias que eu derramarei o meu espírito sobre todo ser vivo. E aí ele vai dizer: os vossos filhos e as vossas filhas profetizarão, os vossos jovens terão visões, os vossos anciãos terão sonhos. Os servos e as servas profetizarão. Ou seja, o espírito se derrama sobre todo ser vivo, sobre os jovens, sobre os anciãos, sobre os escravos, sobre os livres, sobre todas as classes sociais, sobre todas as, as, as raças, os credos, as cores. Ele atinge todo ser vivente, todo ser que respira. Acontecerá que eu derramarei o meu espírito. E veja, a chegada dessa nova energia é Deus dizendo assim: gente, vai chegar no fim de um período e esse. Essa transição vai trazer agora uma nova qualidade de energias que fazem parte do, do meu espírito, da minha força cósmica. E essa qualidade de energia ela vai atingir a todos os seres viventes de um planeta, do planeta onde vocês estão. E esses seres viventes vão começar a manifestar realidades multidimensionais. Esses seres viventes vão começar a manifestar. Dimensões espirituais vão começar a acessar dimensões e informações espirituais. Veja o que, que é profecia, o que, que é visão, o que, que são sonhos, se não manifestações da mediunidade. Portanto, em todo período de transição planetária. Todas as vezes que o planeta Terra se alinha com uma nova constelação e inaugura uma nova fase, um novo tempo, uma nova era, um novo momento de aprendizado, a mediunidade é a marca que promove a inauguração desse tempo. A mediunidade, a interação espiritual, a interação multidimensional, não uma interação brisada, não uma interação reclusa nos ambientes religiosos, uma manifestação que atinge a todos os seres vivos de um planeta. Porque toda a energia se derrama sobre todos os seres vivos de um planeta. A mediunidade começa a promover a emancipação de todos os seres da última era para a próxima era. Portanto, a mediunidade é uma marca, é um selo, é um sinal da transição planetária. E nós estamos vendo a mediunidade se levantar nos nossos tempos. A mediunidade, ela sempre está presente na natureza humana, mas em períodos de transição planetária, existe uma efervescência na mediunidade de todos os seres do planeta. Isso atinge e reconfigura todas as consciências, estejam elas conscientes do processo ou não. Estejam elas conscientes do processo ou não. Porque, por exemplo, o que nós vemos hoje uma enxurrada de vídeos, por exemplo, de animais na internet, animais de estimação, que tem comportamento humano. Outro dia eu vi lá um sujeito que estava ensaiando o forró, o cachorrinho chega, para na porta, e ele está. E o cachorrinho na porta começa. E o cachorro começa a dançar o forró. Outro dia tem aquele memezinho do gato, né? Com uma música árabe no fundo, que Aí você vê o gatinho, o, gati... o cara colocou assim o celular pro gatinho. O gatinho começou a olhar aquilo e ele falou. Nós estamos vendo isso. Outro dia vi um sujeito que faz assim: a carpa vem, ele passa a mão na carpa, joga ela para cima, ela mergulha e volta para ele passar a mão de novo. Nós estamos vendo comportamentos cada vez mais individualizados, em tese, em até em animais, entre aspas, que deveriam ter uma alma coletiva. Como assim? A individualidade está se levantando. A individualidade está se levantando porque acontecerá nos últimos dias que eu derramarei o meu espírito sobre todo ser vivo. A mediunidade ela tem uma função específica, a interação multidimensional, a interação com a espiritualidade, com o mundo espiritual, ela tem uma função específica que é fazer acender a nossa consciência, que é despertar a nossa individualidade, que é fazer com que a gente tenha certeza de quem a gente é. E esta profecia que Pedro cita, Há dois mil anos atrás, no fim da era de Ares, no início da era de peixes, esta profecia está acontecendo novamente, porque tudo se encadeia em ciclos. Nós estamos finalizando o ciclo de peixes e entrando no ciclo de Aquários, entrando na era de Aquários. Portanto, releia isso comigo agora pensando nos dias de hoje, acontecerá nos nossos dias, no final dos dias, da era de peixes para a era de Aquários. Que eu derramarei o meu espírito sobre todo ser vivo. Todos os seres vivos do planeta Terra nesse momento estão atingi sendo atingidos, estão sendo impactados, estão sendo movidos por essa nova qualidade de energia que chega até o nosso planeta. E você, o que você está fazendo com esta energia? O que você está fazendo com essa voz que fala dentro de você? O que você está fazendo com os pensamentos que surgem no seu plano mental? na forma de falas, na forma de visões, na forma de sonhos. São vozes que falam na minha cabeça, são imagens que surgem no meu plano mental, são cenas que eu vislumbro, são ambientes, Posati, que eu vejo, são sonhos que eu tenho, onde eu durmo de um jeito e acordo de outro jeito depois que eu acesso a informação que aquele sonho me trouxe. É algo que alguém me disse, é um vídeo que apareceu para mim, o que você está fazendo para integrar de uma maneira sadia este contato mediúnico no seu dia a dia. Porque existe uma função para tudo isso. À medida em que a mediunidade, que o contato espiritual, ele se levanta dentro de nós, ele se manifesta dentro de nós, nós temos cada vez mais certeza de quem nós somos. Eu brinco que a espiritualidade ela é o ápice do processo de autoconhecimento. Todo processo de autoconhecimento culmina no momento onde eu percebo que a minha essência é espírito. Eu sou espírito. E eu posso falar com o mundo espiritual. Eu posso interagir com o mundo espiritual. Eu posso trocar ideia com o mundo espiritual. Eu posso trocar conhecimentos com o mundo espiritual. Eu posso buscar força, inspiração, guiança no mundo espiritual. Mas por que, que a nossa individualidade começa a se levantar neste momento da história? Para que a gente ocupe o nosso papel na transformação do planeta. Lá para frente, e você provavelmente assistiu o documentário Nova Terra, lá para frente, no livro de Apocalipse, nos capítulos finais, onde o termo Nova Terra é cunhado, surge ali. A expressão Nova Terra, né? surge ali a ideia de um ser que rege o processo evolutivo do planeta, o Cristo planetário, sentado no trono diz, eis que eu faço novas todas as coisas. A Nova Terra, ela é feita por pessoas que integram a dimensão espiritual na sua vida de uma maneira funcional e não de uma maneira fantasiosa, ali é nada perdida. A mediunidade ela tem um propósito que é nos mover a uma expressão de empreendedorismo, de decisão de realizar. A espiritualidade nos move como Pedro do medo à coragem de agir conforme o coração, de agir conforme o nosso sentimento. A espiritualidade nos move ao desenvolvimento da nossa inteligência intuitiva, uma superior skill. Nós vivemos num mundo tão louco de hard skills, soft skills, desenvolvimento de habilidade, de competência. Mas essa é a maior habilidade, essa é a maior competência que nós poderíamos buscar de todas. No círculo nós entendemos que neste período da humanidade a, a mediunidade, o contato espiritual ele chega ao seu a sua versão 2.0. E a mediunidade 2.0 para mim é a exoconsciência a exoconsciência é o poder que nós temos ou a habilidade que nós temos de entrar em sintonia, conexão, comunicação com esses seres espirituais multidimensionais, extraterrestres e ancorar isso na nossa vida na forma de cocriação, criar o novo. É como se todos aqueles que despertassem para a mediunidade ouvissem a voz do Cristo planetário no início, no fim da era de Peixes e no início da era de, de, de Aquário, dizendo dentro de si: Ei, eis que eu faço novas todas as coisas. É hora de fazer novas todas as coisas. E o que a gente percebe é que a chegada desse espírito, a chegada dessas novas energias que regem a era de Aquários, vão provocar inovação em todas as áreas da vida. Em todas as áreas da vida não é apenas no ambiente religioso, espiritualista, filosófico, é na tecnologia, na ciência, na agricultura, na produção de energia, é no transporte público, é na política pública, na saúde, eis que eu faço novas todas as coisas. O Cristo planetário promove, promulga, expande, expressa essa ordem, esse desejo, esse chamado eis que eu faço novas todas as coisas. E com esta nova qualidade de energias que chegam, cada um de nós é chamado a fazer novas todas as coisas. Mas a maioria de nós ainda continua preso a uma ideia religiosa ritualística, obediente institucional de mediunidade contida nas quatro paredes de uma casa religiosa. Veja, eu derramarei o meu espírito sobre todo ser vivo. E isso está acontecendo. Não adianta. Eu, quando, quando comecei a perceber a pujança, a força, a grandeza e a intensidade dessa energia que chega até nós, vivi momentos onde percebia tudo isso descontrolado, desorientado. E fui buscar orientação. E, meu Deus do céu, quão difícil foi encontrar alguém que pudesse compreender aquilo fora dos roteiros institucionais. Hoje, nós temos a oportunidade, cada vez mais, a partir dessas energias, de nos tornarmos livres pensadores espiritualizados. Porque a religião, o paradigma, o modus operandi, a velha forma de pensar e ver o mundo, elas não comportam a chegada de energias que vieram para trazer o novo. O novo. A era de Aquários, o espírito que se derrama, a mediunidade que se manifesta, tem um objetivo que é produzir o novo: um novo jeito de pensar, um novo jeito de viver, um novo jeito de se relacionar, um jeito mais elevado, um jeito mais evoluído, um jeito mais amplo. Para muito além dos limites do perímetro religioso. E é por isso, e não por outra coisa, é por isso que é fundamental que no período de transição planetária a gente dedique uma parte da nossa vida para o desenvolvimento da nossa mediunidade, da nossa capacidade de entrar em contato com esse mundo espiritual. Porque é deste mundo espiritual que nós buscaremos as referências necessárias para construir o um novo no nosso mundo. Você não consegue inovar, você não consegue transformar uma coisa se você não tiver uma referência daquilo, do, do, do objetivo final dessa transformação. Você não consegue reformar uma casa se você não fizer um projeto, se você não for buscar referências de como você quer que essa casa fique a referência de humanidade, a referência planetária onde nós vamos nos inspirar para construir a nova terra é uma referência que vem pelas vias espirituais. Quer a gente esteja consciente disso quer não. A diferença é que quem está consciente opera de forma consciente essa mudança. Opera com autonomia quem está consciente surfa a onda da mudança, surfa a onda da transformação. Ele não é pego de surpresa pela onda da transformação. Quem está consciente ajuda, colabora com a onda da transformação e por ela é transformado. Por ela é transformado. Mas para que isso aconteça, é preciso que a gente esteja consciente da nossa mediunidade. E para isso, eu vou te dar alguns caminhos. Primeiro, Aqui no próprio Círculo Escola é só você entrar em circuloescola.com Nós temos um curso chamado Mediunidade com Autonomia. São 35 aulas gratuitas. Não paga nada do começo ao fim. É um curso completo com videoaulas, material de estudo, PowerPoint. Exercícios de meditação guiada e de ativação, grupos de estudos que você pode participar completamente gratuita. É só entrar em círculoescola.com, clicar ali do lado no menu em Estude no Círculo e você tem acesso imediatamente a esse curso. Esse curso tem transformado a vida das pessoas porque ele traz a responsabilidade do desenvolvimento mediúnico para a, o campo da minha responsabilidade, o campo da minha atuação, da minha autonomia. A partir deste curso também nós temos uma experiência chamada Oficina de Mediunidade. Este curso tem hoje mais de 6.500 estudantes. O curso Mediunidade com autonomia tem 6.500 estudantes hoje, hoje, no dia que eu estou publicando esse vídeo. E para esses estudantes, nós desenvolvemos uma experiência, um evento experimental chamado Oficina de Mediunidade. A oficina de mediunidade é uma imersão de dois dias, onde nós exploramos de maneira prática, com experiências, experimentos, tudo aquilo que é possível aprender sobre mediunidade dentro de mediunidade com autonomia. É um momento de experimentação, é um momento onde você testa o conhecimento. Porque uma coisa é eu pegar e ler um livro, ah, tá bem, eu estou lendo aqui, é isso que ele está dizendo. Esse é um tipo de saber. Mas é um saber que não te traz o sabor daquela experiência. O sabor ele é um conhecimento muito mais amplo do que o saber. Aliás, saber vem de sabor. Saber é mais do que simplesmente conhecer. Né? Ah, eu conheço. É mais do que simplesmente acreditar. Ah, eu acredito. Não. Saber é quando eu sei. Uma coisa é quando você conhece uma barra de chocolate, outra coisa é quando você sente o sabor de uma barra de chocolate. A noção, a compreensão, a integração desse conhecimento que vem para dentro é completamente diferente. Por isso a gente criou a oficina de mediunidade. Dois dias intensos, onde a gente vai testar e ativar a clarividência, clareaudiência, exercícios de campo, estar língua, geoglossolalia, mantras espontâneos, psicofonia, psicografia direta, psicografia indireta, projeção de energia e orientação para a formação de grupos independentes. Tudo isso num único evento, numa única oficina. Ao longo do ano de 2022, nós percorremos sete capitais no Brasil e na Europa e levamos a experiência da oficina de mediunidade para mais de mil alunos. E este ano, a primeira oficina de mediunidade que nós vamos realizar aqui na sede do Círculo, em Curitiba, será também online. Será um evento híbrido. Nós conseguimos, a partir da experiência e do know-how de sete oficinas de mediunidade e da transformação que essas oficinas causaram na vida dos nossos alunos, desenvolver uma experiência equivalente para o ambiente virtual. A gente sabe que muita gente tem dificuldade de locomoção, de se deslocar, de estar fisicamente no local, além das despesas de viagem e hospedagem, pois agora você vai poder participar de uma oficina de mediunidade. Online, seja sozinho, ah Juliano, eu tô na Groenlândia, tudo bem, estou sozinho aqui, você pode participar. Seja com o seu grupo de estudos do curso de Mediunidade com Autonomia, você também pode participar. Vocês podem, inclusive, todos se inscrever na oficina, mas combinarem de assistir na casa de uma das pessoas, para que em grupo vocês tenham a experiência proposta. Esse formato de oficina é uma experiência única. Você pode viver conosco do Círculo Escola. E aqui embaixo desse vídeo eu coloquei todos os detalhes de quando acontece, onde acontece, o horário e o link para você poder se inscrever. Movimentos como esse da oficina de mediunidade são movimentos que nos trazem para o cerne da transição planetária. A questão não é se você é ou não médium, se você tem ou não mediunidade. Todos nós o somos, porque eu derramarei o meu espírito sobre todo ser vivo. A questão é você entender como esse espírito é derramado na sua realidade particular e como você pode manifestar isso, pode integrar isso no dia a dia funcional da sua vida como uma ferramenta poderosa para servir a transformação que virá para a humanidade. Você pode ser um ator ativo, você pode ser um protagonista da transição planetária e não apenas um coadjuvante, não apenas ali um uma pessoa de cenografia ali não, né? um, um figurante da transição planetária. Não, você pode ser um protagonista. E a mediunidade é fundamental para que isso aconteça. A mediunidade é o poder que nos empodera. É o poder que nos empodera e que pode empoderar a tantas pessoas contra todos os paradigmas, para além de todos os paradigmas e todos os limites, algo que nos liberta e que nos faz cada vez mais ser quem nós somos. Você é meu convidado, para participar da oficina de mediunidade online do círculo. A gente se vê. Tchau. Sempre avante que com essa coisa bem importante.